Nesse mundo em que nós estamos vivendo, as pessoas perderam a percepção daquilo que realmente tem valor. A vida passa de uma maneira tão rápida e nós valorizamos aquilo que não tem valor. O que você tem de mais precioso não é aquilo que você consegue conquistar, não é aquilo que o dinheiro pode comprar, e sim as pessoas que estão ao seu redor. Abrace mais as pessoas que estão contigo. Valorize cada vez mais. Não superdimensione seus erros e seus defeitos, mas valorize as qualidades suas e das pessoas que estão ao seu redor. Seus filhos, abrace-os. Saiba que o maior tesouro que você pode ter são seus filhos e as pessoas que Deus colocou ao seu redor.